E muita gente sempre pergunta, Alexandre Michele, quando vocês vão para Buenos Aires, onde é que vocês ficam? Qual a localização é melhor? Hoje é o vídeo que a gente vai mostrar onde é que a gente ficou agora nessa nossa última passagem aqui em Buenos Aires. Já adianto que a gente ficou em Palermo. Vou mostrar para vocês qual foi o aplicativo que a gente utilizou para alugar e falar, valeu a pena, não valeu a pena? Vem com a gente que eu vou te mostrar o nosso lugarzinho dessa nossa passagem aqui por Buenos Aires. Fala, bandos lisos, como é que vocês estão? Só o Fila Negada, Michele Alexandre Tutaninho Lisos por aí. Hoje é o dia que a gente vai mostrar para vocês onde a gente está aqui em Buenos Aires, agora nessa nossa última passagem. Muita gente pergunta onde é que vocês ficam, qual a localização é melhor. Diga aí, por onde é que vocês alugam? É o melhor preço? É o mais barato? Hoje é esse vídeo. A gente já tá aqui, ó, no lugar, no apartamento, no prédio que a gente vai ficar. E eu vou mostrar para vocês se vale a pena, se não vale a pena. Localização, vou falar tudo nesse vídeo. Bora aqui, vamos subir para mostrar onde é que a gente tá. Então, meu povo, a gente ficou num ambiente dessa vez, bem legal. Eu gostei demais, me impressionou. A gente sempre busca sempre lugares próximos a metrô, próximo ao transporte público. E você deve estar se perguntando, Alexandre, antes de mostrar o lugar, qual é o aplicativo que vocês utilizam para alugar apartamento aí na Argentina? É o Airbnb? Não. É o Booking? A gente já alugou muito pelo Booking, às vezes vale muito a pena também, porque o Booking às vezes traz ótimos preços, te dando até a possibilidade de pagar já na hospedagem, mas também não foi o Booking. A gente está utilizando, meu povo, atualmente o Aloar. A gente já tem um vídeo falando justamente do Aloar, quando a gente utilizou pela primeira vez, e fazendo as nossas buscas, a gente achou essa opção aqui em Buenos Aires, mais precisamente em Palermo, que está suprindo muito as nossas necessidades. E detalhe, meu povo, a nossa entrada, o nosso check-in era às 3 horas da tarde. E no dia que a gente ia entrar, quem alugou o apartamento pra gente, né, o locatário da Aloar, perguntou se que horas vocês vão chegar? E eu falei assim, não, a gente vai chegar de manhã. Mas não, mas qual horário mais ou menos? Eu não, 10 horas da manhã a gente está em Buenos Aires. E se vocês quiserem, 10 horas está liberado para vocês. Se vocês quiserem entrar 10 horas, e a gente ficou muito feliz com todo esse carinho, com toda essa atenção, meu povo, que fez uma diferença muito grande para a gente, porque a gente ia ficar com as mochilas o dia todo até as 3 horas da tarde para a gente entrar aqui. Então isso aí já foi assim um up muito grande, muito legal. Agora eu vou mostrar aqui para vocês esse monoambiente dividido, que é bem espaçoso, mas muito legalzinho. Aqui é a porta de entrada. Assim que você entra, meu povo, tem um guarda-roupazinho bem espaçoso. Tá até aqui a mochila da gente, algumas coisinhas, roupas, bem legal. Tem até roupa de cama aqui sobressalente. Aqui tem as coisinhas, tem duas gavetas. É um roupeirozinho bem espaçoso. Aqui tem algo que eu achei muito bonito, meu povo. Olha só esse ventilador de teto aqui. Muito bonitinho. Alexandre, não tem ar-condicionado? Tem, meu povo. Tá aqui o ar-condicionado. Tanto para frio quanto para calor, tem salvado a gente, que tá um gelo aqui. Olha só que apartamento bonitinho, meu povo. Olha isso aqui. A cama maravilhosa, muito confortável, cama nova. Gostamos demais. Piso excelente, excepcional. A mesinha aqui, muito legal. Mesa espaçosa, dá para trabalhar, dá para editar vídeo na correria, mas aqui a gente ainda está trabalhando. Um quadrozinho. Vem aqui, meu povo, tem uma varanda, mas essa varanda não é para rua, é para dentro do prédio mesmo. Uma varanda interna, então não tem nem muito o que mostrar. Tem esse. Essa. Sei nem como é o nome disso daqui, eu tô tão cansado, mas isso aqui é muito bonitinho. Bem organizado. Aqui, meu povo, tem, ó, o banheiro. Vou mostrar logo aqui o banheiro para vocês. O banheiro é um encanto, é muito bonitinho. Olha esse aqui, meu povo. Eu achei essa pegada do banheiro bem minimalista, lindinho. Eu gostei demais. Olha como é bonitinho esse banheiro. Eu achei a pia muito legal. Espelhozinho, tá muito, muito legal esse banheirozinho, bem iluminado, água quentinha para tomar banho. Detalhe, não tem banheira. Olha aqui, isso aqui é muito bom para tomar banho, facilita muito, meu povo. Então, assim, bem legal. Vindo para cá, temos a cozinha, exatamente separado aqui, ó. Geladeira,
micro-ondas, armário, copo, xícara, forno elétrico, fogão, tostadeirazinha, pava elétrica. Menino, aqui bem completo, bem legal. Fora aquela mesa lá, ainda tem essa mesinha aqui, tem produtos de limpeza, o lixeirinho. Meu povo, aqui é bem completo, bem legal mesmo. Eu adorei. Aqui as coisinhas, as bagunças da gente, é muito bom. Esse cookie aqui, meu povo, é muito bom. Michel comprou esse aqui, ó, na Pharmacity. A gente tentou gravar vídeo na Pharmacity, meu povo. Eu sei que vocês queriam vídeo na Pharmacity, porém não foi possível a gente gravar lá na Pharmacity, porque realmente o povo é em cima e não tem realmente como a gente gravar lá. Muita gente queria que a gente gravasse na Pharmacity, mas realmente não teve como, meu povo. É assim, é muita gente, não pode gravar. Então, infelizmente, vai ficar para depois do vídeo da Pharmacity. Tem uma televisão bem grande aqui também. Olha só a televisão. Lisos por aí aqui também na Argentina, meu povo. Então, ó, fica até aqui a dica. Se você ainda não está inscrito no nosso canal, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho das notificações para você receber todos os vídeos. A gente tem quase todo dia tem vídeo. Sem falar que dia de sexta e de domingo é live. Sexta-feira, 8 horas da noite. Domingo, às 11 horas da manhã. E eu sei, Alexandre. Em que lugar vocês ficaram? É complicado, valeu a pena e mais. Quanto foi que vocês pagaram nessa hospedagem aí? Vou falar tudo isso agora para vocês. Então, assim, localização. A localização que a gente ficou, meu povo, para quem tem um pouquinho de noção, a gente ficou a alguns quarteirões de distância do Alto Palermo, que é um shopping que tem aqui em Palermo, assim, excelente. Tem até metrô dentro do shopping. É logo na entrada ali do lado esquerdo. Você desce, já tem metrô, ou seja, a gente ficou a apenas alguns quarteirões de um shopping, de metrô, tem ônibus, a localização é excelente. A gente faz basicamente, sai daqui a pé para ir pegar o metrô tranquilamente. Também, assim, para localização, a gente pegou táxi facilmente, Cabify, muito tranquilo. É uma zona que dá para você andar à noite com tranquilidade, sem se preocupar, lógico, sempre tendo aquelas atenções redobradas, mas assim, eu particularmente e a Michelle, a gente gostou bastante dessa opção de hospedagem. Foi uma grata surpresa, na realidade, meu povo, foi uma grata surpresa, um achado. E eu sei, vocês estão perguntando, Alexandre, mas eu quero saber quanto foi que vocês pagaram, qual o valor da diária. Só para vocês terem a noção, a diária aqui ficou em R$ 250, meu povo. Não é dos lugares mais baratos, mas é um valor que está muito na média de Buenos Aires. Eu sei que com toda certeza você vai falar, mas Alexandre, eu conheço hostels que você paga R$ 70 a diária, bem mais barato. Eu sei, meu povo, mas uma coisa que a gente sempre fala aqui no nosso canal, uma coisa que a gente não abre mão quando a gente viaja, é ter um lugar legal, limpinho para a gente poder descansar, dormir. Por mais que a gente só esteja aqui para dormir, mas isso a gente não abre mão. A gente sempre vai buscar um lugar limpinho, com a higiene legal, porque não dá para a gente ir para hostel. Isso aí eu sei que muita gente ir para um hostel é legal, é massa e tá tudo certo, meu povo. Cada um vai priorizando o que acha de melhor. A gente prefere gastar um pouquinho mais com a hospedagem para ter aquela tranquilidade e aí a gente vai economizando em todo o restante. É assim que a gente sempre faz, mas a gente sempre busca ter o máximo de conforto possível dentro da nossa realidade financeira para a gente poder fazer uma viagem muito legal. Então, se você gostou desse lugar aqui, foi um achado. Gostei bastante, lasco todo. E valor. Aloar, se você não conhecer, depois dá uma procurada. E assim, é bem interessante que a Aloar te permite pagar em pesos argentinos. Porém, eu sei que muita gente pode ter uma dificuldade maior para efetuar o pagamento. Mas sim, com a Aloar a gente pagou em pesos argentinos. E isso vale muito a pena. A Aloar foi até um aplicativo que o Roberto, um grande abraço para o Roberto Medina, ele que indicou a gente. Após isso, a gente olha aí que legal e a gente mostra para vocês. Também eu sei, vai ter muita gente. Alexandre, tem lugar que é muito caro na Aloar. Lógico, você tem que procurar lugares que cabem no teu orçamento. Às vezes tem lugares bem legais e às vezes sim vai ter lugares bem mais elevados. Então vai de acordo com a busca. Então, lasco daí valor, segue a gente nas nossas redes sociais, no arroba Liso, por aí. Vai lá, fica com a gente também lá no Instagram. Tem muita coisa que a gente posta só lá no Instagram. Lembrando que toda sexta-feira tem live.
E você que está pensando em visto da medicina, está pensando em vir morar na Argentina ou querendo turista e quer um roteiro personalizado, manda a Caru Assessoria, a nossa assessoria, a assessoria do Lisos, por aí a gente pode te ajudar. Box de informação está lá no nosso site, todos os nossos valores em real. Qualquer dúvida é só mandar mensagem para a gente em relação à contratação dos nossos serviços, meu povo. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço.